aproximadamente meia hora em Minneapolis, subindo a estrada 45 norte. Vamos ao lugar Spectre Lake. E ainda falta uns meia hora. É uma diferença na vegetação. ¿Cómo que escribí? Você mandou uma foto dessa casa. Mandei. Eu fiz essa imagem aqui. Todas as imagens da minha família. Eu. A Sophie. Essa aqui é a Sophie, essa aí é Sam. Essa aqui é Kayla. Ela construiu. Ah, anexou a casa. Isso aqui dá para ver o lago.
A gente vai fora para ver. Tem uma casinha aí. Que é para pesca. Que é para pesca. No meio do lago. Olha lá. Com o quê? Aquela. Essa a casinha, é? Na Olinda tem umas bem bonitas também. E meu pai fez isso para ela, para colocar. É tudo europeu aí, né? É. Legal, bonito. Lareira. Meu pai colocou. Meu pai fez tudo aqui. Tem uma lareira lá em cima também, né? Tem. Vocês usam? Durante o inverno, claro. Verão não. Mas no inverno não fica quase ninguém aqui? E, no inverno? Ninguém está aqui no inverno. Agora. Antigamente é. Mas agora não. Isso aqui é. É frio, caralho, agora. A temperatura caiu muito. Aqui, ó. Aqui nessa neve aqui. De neve. No verão, na primavera, deve ser muito bonito. Mais, mas com vento é difícil. Até eu fiz várias vezes. Eu fui aqui, mas é perigoso porque os árvores ficam. A temperatura polar, cara. Aqui. Tô gravando. Gravador do polo. Tô me sentindo aqueles caras do aquele norueguês que descobriu o polo. Aqui já é o lago. Aqui já é o lago. Aqui é o lago. Pega essa aqui, eu vou experimentar. Eu peso menos. Não, cuidado. Tá na pausa? Não. Aqui é no lago. Andando no lago. Loucura. Filma sair essa casinha no meio do lago. Dá pra ir até lá? Andando? Ah, dá. Bom.
Não tem perigo desse gelo ceder. Não, deixa. Para aqui um momento. Eu vou ver. Tá. Só quero ver. Se der para ver a casa. Ah, tem gente acampando. É um acampamento, tipo? Acampamento. Em cima do lago. Muito mais, porque estou sentindo o frio cortar o copo. Aqui está 20 graus. 20, menos 20, é, porque a causa do vento. Por causa do vento, está uns menos 20 agora. É muito frio, meu. Vocês aí não sabem o que é isso aqui. Faz ideia, eu não fazia essa ideia, sabia o que era. Imaginava que era frio, mas não vi. Muito. O Daniel te falou sobre isso. Hã? O Daniel te falou sobre isso. Sobre o quê? Sobre o frio. Ele te falou várias vezes. Ah, sim. Claro. Eu tô óculos que meu olho tá saindo lágrimas. É normal? É. Essa lágrima caindo do olho? É. Cuidado que os olhos não fiquem na... É, isso é bom, isso é bom. Oh. Isso é bom. Colocar óculos. Aqui é o lago. Como é o nome desse lago? Spectacle. Spectacle? Spectacle. Como óculos. Porque parece dois óculos com um tipo de... tipo de ilha no centro, não é ilha? Península. Isso aqui é um... Olha, mostra aqui, ó. Isso aqui é o gelo. Aqui. Olha. É, isso aqui é gelo. Cava. Aqui pura. E água. Pesca. É. Dá mais ou menos o que de gelo, isso? Oi? Isso, de gelo. Assim, de gelo? É. Meio metro? Ah, meio metro, meio metro. Fantástico. Aqui é a casa dos meus pais. E durante o verão tem gente nadando aqui, claro. Dani, bota a pausa. Faz uma. Vem comigo. Come here, come with me. Tem um apresentador de programa de televisão no Brasil chamado Goulart de Andrade. É. E ele faz as reportagens assim. É. Aí ele olha pra cama e faz: vem comigo. Aí vai mostrar a matéria. Interessante. Olha, pra vocês terem uma ideia, de neve tem mais ou menos uns 15 centímetros. Isso é pouco. Não, não de é... neve. É, mas isso não é normal. Cava um pouco. Normalmente tem mais. Aí já encontra gelo sólido. Ele não fica muito uniforme. Ó. Você vê que ele tem umas falhas. Que é onde mora o perigo, né? É. Essas falhas que... De repente tem uma rachadura e o gelo não está muito... A pilha está ficando fraca. Com bateria. Tchau. Ah! Ok. Obrigado, caralho, velho. Aqui estamos há um pouquinho mais de uma hora em Minneapolis.
Boa noite. As the new Ryan Street falls, we have three exciting bits of information we'd like everyone to know. First and foremost, our Keep America Rolling 0% financing program will expire on Wednesday, January 2nd. That's right, zero down, zero interest, with approved credit. Length of contract is limited. It is absolutely the easiest way to buy a new Saturn, the safest and most economical car to drive in its class. And as a special present from your Twin City Saturn retailers, we're providing a $500 target card with the purchase and delivery of any S model through January 2nd. That's right, a $500 target card as a special gift from Twin City Saturn. And finally, what so many have been waiting to hear, the view Saturn's new SUV has arrived at all of the main Twin City Saturn stores. We have to tell you we have a waiting list. The will fill orders as fast as the new view arrives on the lots. So come on in and see the exciting new view from Saturn. Find your new Saturn retailer at Saturn.com. Get more of the life with Wall Street. Wall Street's whenever, wherever, get more rate plans, eliminate long visits, and digital roaming charges to make hunting throughout the United States affordable. Take the $39.99 Get More plan. You get 500 nationwide whenever, wherever minutes, and unlimited weekend nationwide minutes. All minutes include free nationwide long distance and digital roaming in over 6,000 cities. Some restrictions and limitations apply. See printed materials in VoiceStream stores for complete details. Visit Advanced Wireless, Mobile Phone Company, or Ultimate Wireless now through November 15th to pick up your free Minnesota Wild Pocket Schedule. Ask for a Wild Scratch-Off game piece for a chance to win $50,000 or free airtime from VoiceStream. Register to win tickets to the Minnesota Wild or a luxury suite for you and your friends. Visit this station's website for more information. No purchase necessary. Good tickets still remain for many Wild games, including new locations on the arena's lower level. For tickets, call 651-989-5151 or log in at Ticketmaster.com. Air Lake Ford Mercury in Lakeville has hundreds of used trade-ins from 0.0% financing on new 2001 and 2002 vehicles. For 4 days only, it's the $99 down payment sale. Air Lake Ford Mercury in Lakeville has hundreds of cars, trucks, vans, and SUVs, newer and used, import and domestic. You can take immediate delivery by simply paying $99 down OAC. Then just make payments. Pick a vehicle, pick a payment. Air Lake Ford Mercury in Lakeville has Buicks, Chryslers, Chevrolets, Dodges, Oldsmobiles, and Toyotas, Nissans, Hondas at the $99. Thank you.
procurando la pasaje. A bandeira de Minnesota é maior do bandeira, da bandeira dos Estados Unidos, porque... Mais importante. É, isso mesmo. Porque Minnesota vale mais. Essa gata aqui a gente chama a piranha. A piranha de Daniel e da Mary Sue. Ok. Oh, bye bye. Chicago aqui, vamos embora. Últimas imagens, bela cidade fria, ela deve estar uns menos 12, menos 11, e ventando um pouco, que é pior. Esse ventinho é que pode tudo. Bela Santoro. Belo país. Muita saudade. Muito louca, entrevistas, mas Deus tem sido legal comigo, né? Coisas têm acontecido. Thank you.
Gracias.